Esta era a minha cidade. Não importa se nela nasci ou apenas vivi parte da minha existência, se sou branco, negro, mestiço, indiano ou chinês, ela era e será sempre a minha cidade. Recordo, como se fosse hoje, cada recanto, cada edifício. Recordo as suas amplas e bem traçadas avenidas, sempre cheias de um trânsito crescente. Recordo-me dos novos edifícios que cresciam por toda a parte, a prova do esforço dos seus habitantes. Reinaldo Ferreira, o poeta que cantou e amou esta cidade, chamou-lhe Cidade Feitiço. E é bem certo que a antiga Lourenço Marques tinha o condão de prender e enfeitiçar. Presos aos seus encantos ficavam todos aqueles que do distante Portugal para aqui vinham trazendo consigo irmãos, pais, filhos, em demanda de melhores horizontes, longe do velho continente. O cosmopolitismo da antiga Lourenço Marques era uma das suas características. As cidades não são feitas somente de prédios, ruas e avenidas, mas sobretudo de gente. Foi esta gente, este povo negro, branco e mestiço, que construiu uma das mais belas cidades africanas. Lourenço Marques de ontem, Maputo de hoje. Nas ruas cruzavam-se gentes de todos os tipos humanos, simbiose de uma terra bem africana com a velha Europa, a Índia e a longínqua China. Cada rosto era uma vida. O que será feito e onde estão estas pessoas? Ao espalharem-se por tantas e variadas terras, desde Portugal à África do Sul, ao Brasil e até à Austrália, de certo levaram consigo um pouco da nossa cidade e do modo de viver e agir das suas gentes. Separados e dispersos por muitas e variadas terras, as pessoas que um dia partiram jamais esquecerão a cidade das Acácias.